A beleta, ela também começa, quando seu carro começa a bater, você faz uma estabilidade, pá, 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 batendo, ela faz esse barulho. Quando você passa de um lado do outro, é pá, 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 maioria é beleta. Ou começa, igual um carro velho, também é beleta. Também são os barulhos que faz a beleta, beleza? Então é isso aí, agora eu só vou aplicar. Valeu, galera, tchau.